Mais trabalhos na bancada. E aí, moçada, beleza? Mais uma vez, a correria do dia a dia não deu para fazer um vídeo mais ao nível do que você esperava. Mas um bate-papo, então, sobre o que está por aqui e assim que possível vai sair vídeo melhor. Eu não respondi nenhum comentário ainda sobre o vídeo anterior dos presentes que eu ganhei. E só que já vi que tem gente pedindo esquema e assim que der eu vou verificar. E se tiver o esquema pedido, a gente já dá um jeito de enviar por e-mail ou pelo Zap ou colocando no site mesmo, de alguma maneira a gente faz chegar. E eu pretendo em breve reativar meu scanner aqui e queimou a fonte dele. E muito bem, aqui você vê aquela vitrolinha sem marca que agora funciona e já vou relatar um defeito encontrado. Aliás, tem alguns defeitos, né? O transformador estava queimado, foi rebobinado, você vê aqui peça nova de novo. Trocado o capacitor principal aqui da fonte, no lugar desses dois eletrolíticos. Foram trocados alguns resistores, alguns outros capacitores e o rádio voltou a funcionar. Fiz um pequeno ajuste na sintonia, no pedal e na frequência intermediária. Melhorou um pouquinho, pouca coisa melhorou. Ele não estava ruim, só melhorou um pouco. Só que o volume ainda estava muito baixo. E aí fui dar uma olhada e olhei a válvula de saída, a 6V6, não aparentava nenhum problema, e aí fui na válvula pré-amplificadora, que é essa aqui, uma válvula de 8 pinos, duplo diodo e triodo, uma 6SQ7. Essa peça aqui, embaixo é o diodo, em cima é o triodo, tudo numa peça só de catodo. E como ele não tem esquemático, eu fui no datasheet da peça, da válvula. E achei estranho aí vendo a placa, o anodo. Normalmente é resistor bastante alto, né? De 100K. Até mais. E por acaso tinha esse resistor aqui de 8K2 em paralelo com o resistor de 270K soldado aqui. Muito estranho isso. Desconfiei, confirmei no datasheet que os valores devem girar aqui em torno de 100 a 200, 200 e poucos K, dependendo do ganho desejado. Mas 8K2, 8.200 ohms, de qualquer maneira, é muito baixo. Muito estranho, não sei por que essa peça foi soldada aqui. Não foi aqui, já veio assim. Muito estranho, o que levou uma pessoa a fazer essa conexão? O que a pessoa estava pensando quando fez isso? E quando eu tirei o resistor, o ganho subiu. Corrente menor na placa da válvula proporciona um ganho mais alto. E aí o volume ficou bom. Próximo passo desse aparelho agora é colocar ele na caixa e aí começar a montar o toca-disco, que está bastante danificado pela idade. Inclusive, eu vou ter que adaptar uma cápsula e agulha nova, que é a cápsula magnética dele, completamente destruída. Não tem o que fazer mais com ela. Ela desmanchou. E é uma daquelas cápsulas magnéticas muito antigas mesmo, que parece um pequeno transformador a cápsula, bem pesada. E então esse é o próximo passo dessa peça. Inclusive o alto-falante de bobina de campo, não tem imã, bastante pesado, foi recuperado o cone. Então é isso que nós temos nesse momento nessa peça.
Aqui atrás, você não está vendo direito, mas aqui atrás tem um projeto de um pré-amplificador para cápsula magnética. A pessoa me pediu para fazer, tá ali. É estéreo, aqui está um canal só, a 12AX7 ali faz a primeira pré-amplificação, aí ajusta a curvaria e tem a segunda amplificação. Eu vou passar agora disso para o chassi e montaram as duas partes e com certeza vai ter algum ajuste para fazer assim que tiver no chassi, porque aqui funcionou, mas como está no protoboard, tudo solto, fio comprido, muito zumbido, né? Isso aí tende a melhorar agora, colocando no chassi o transformador longe, a válvula protegida, os cabos curtinhos, isso tende a ser eliminado. E finalmente aqui uma máquina Franklin. Tem um carimbo na placa, 5 de fevereiro de 1965. Um toca-disco estéreo. Inclusive, o esquemático está aqui. Com certeza, sem dúvida, isso aqui será escaneado e vou disponibilizar. Teve gente já que falou que é praticamente o mesmo circuito da vitrola Philips. Realmente, ele usa no pré-amplificador 12AX7 ou ECC83 e na potência EL95, uma válvula bem pequena, inclusive, de saída de potência. O diferencial, né, são os diodos de estado sólido aqui, quatro diodos, uma ponte que está aqui do lado. Como eu disse, a senhora esposa está trabalhando nessa parte. Agora nós estamos em parceria, né? Quase uma sociedade. E nos trabalhos de calibração, procura de defeitos, análise com osciloscópio, essas coisas mais, digamos, complicadas, fica comigo. E ela está fazendo a solda. Inclusive, aqui estão os resistores que ela vai trocar. Eu precisei trocar, por enquanto, dos dois canais, o capacitor do desacoplamento de catodo. Precisei trocar, inclusive, dos dois, né, das duas válvulas, desacoplamento de catodo. Interessante, precisei trocar muitos resistores de todos os valores, muita peça mesmo. Troquei coisa de uns 5 resistores em cada canal. Muita coisa mesmo. Muito resistor alterado e muito alterado. Mais que 10% fora. 10% tá dentro da tolerância ainda, mas quando está fora de 10% eu já troco. Tudo bem, tem resistores aqui antigos que são de 20% de tolerância. Mas é um critério meu. Acima de 10% eu troco. E tinha resistores aqui com 50%. Interessante, né? Diferente esse caso de ter que trocar muitos resistores. No total aqui eu troquei, nós vamos trocar mais que 10 resistores aqui. O resistor da fonte aqui atrás, não dá para ver nessa imagem, aqui também está alterado e esse capacitor aqui nós precisamos substituir e é uma peça quádrupla. A máquina do toca-disco. Esse capacitor ainda será trocado também. A máquina está funcionando, precisa apenas de uma limpeza e troca do lubrificante. Precisa renovar a lubrificação de toda a máquina. Eu vou colocar ela em pé para você ver como que ela é bonita. E aí está ela. O sistema aqui do que chamam de shell, né? A concha e cápsula agulha, e o proprietário já trocou, já são novos. Eu amarrei aqui para o movimento não fazer ela bater. Ela tem ajuste para 16, 33, 45 e 78 RPM. Tem a chave geral, liga, desliga. O controle de volume, tom, balanço,
Fica do lado, fica aqui do lado, agora não dá para mexer. E as caixas são essas. É um sistema assim, ela fecha por aqui. Quando o sistema é todo fechado, guardado, são duas peças, uma aqui e a outra aqui do lado. Tem aquela travinha tradicional, vira uma maleta, pode ser carregada. E o alto-falante está aqui dentro. E inclusive aqui o braço do sistema automático do toca-disco fica guardado aqui. Se nós retirarmos ele daqui, dá para encaixar e fazer o automático funcionar. Aqui é o cabo para ligação do alto-falante. Bonito, né? É um sistema mais sofisticado, né? Uma cara mais nobre. Todo o automatismo aqui tem o liga e o rejeita disco, o desliga e a chave para o tamanho do toca-disco, do tamanho do disco, melhor dizendo. O proprietário colou esse filtro, colou não, ele encaixou esse filtro aqui, mas ele quer fazer alguma mudança aqui. Ele estava me dizendo que pretende mudar alguma coisa. Para dar um aspecto um pouco mais original a essa peça. Por enquanto, o feltro aqui ajuda o disco a não patinar, porque o que está por baixo é só o prato limpo, que ele já limpou, inclusive. Então é isso que nós temos nesse momento. Creio que assim que ela terminar a troca dos resistores, isso aqui já deve funcionar. Torçamos que sim. O defeito que tinha quando chegou, como tinha muita peça para trocar, um canal tinha saída de áudio, mas com muito ronco, muito ruim mesmo, um zumbido de 60 Hz bem forte. E outro canal nada, só zumbido, nenhuma reprodução. Então torçamos que assim que for trocado, terminada a troca das peças, vamos ver se tudo funciona. Se não funcionar, vai ter mais defeito para a gente apresentar aqui. E é isso. Nesse momento é isso. Essa válvula aqui vai gerar outro vídeo de desmontagem, porque essa está com filamento queimado. Ela não é exatamente a ECH81, ela é aquela russa similar a ECH. Como está queimada, eu vou fazer outro daquele vídeo de trás para frente. Vou desmontar ela inteira e depois reproduzir o vídeo ao contrário, comentando como que está. E por enquanto é isso. Se você gostou, espero que tenha gostado. Deixa o joinha aí, o nosso tradicional joinha. Considere ser um apoiador do canal. Seu nome vai aparecer aqui. Nós temos um grupo secreto no Zap, onde de vez em quando eu posto algum material. Recentemente eu publiquei lá alguns livros que eu tenho em PDF para quem quiser pegar esse material também. Então tem esse grupinho fechado aí de bons amigos que nós acabamos fornecendo alguma coisa extra. De vez em quando, não é sempre, mas de vez em quando tem algum videozinho exclusivo para membros. Então fica o convite, fica a sugestão. O curso de rádio Super Heteródino estamos gravando. O de eletrônica valvular está aí disponível para quem quiser. E por enquanto é isso. Um grande abraço e até a próxima.